Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Oxygen Not Included na nossa base do Lançou Pra Onde e tá tudo em calma aqui, né? Até o final do episódio passar a gente conseguiu estabilizar aqui a coisa toda. Tá tranquilo, mas ainda preciso fazer uma coisa muito importante aqui nesse asteroide, que é abrir o rompedor temporal, né? Aí você me pergunta, Marcelo, como é que abre esse cara? É muito simples, tá vendo ali? Ó, ele tem um armazenamento de 0 até 1000 radio-raios. Ele tá avisando que a visão dele está obstruída no momento, o que não quer dizer absolutamente nada, porque não tem nada carregado nele, né? Aí você fala assim, caramba, Marcelo, mó boi, 1000 radio-raios, só construir um gerador de radio-raio aí, rapidinho eles fazem esse 1000 radio-raio, 10 ciclos aí, ele faz esse 1000 radio-raio, se você colocar junto uma planta do frio, é, mais ou menos, né? Esse daqui é o armazenamento dele, tá? Pode ver que tá escrito ali, armazenamento. Na verdade, para você abrir o rompedor, eu acredito que sejam 10 mil radio-raios. Eu acredito que sejam 10 mil radio-raios. Porque cada tiro de 50 faz ele subir 0,5, se eu não me engano, por cento, tá? Então, para ele abrir, são... Eu posso tá errado aqui no que eu tô falando, mas eu acho que são 10 mil radio-raios, tá? Para ele abrir. Então não é uma coisa assim tão simples assim de... Dá pra fazer, realmente. Dá pra colocar aqui só o... Como é que é o nome? Só o coletor aqui de rádio raio e deixar. Mas vai demorar bastante, tá? Pra você carregar ele. Então por isso que a gente vai fazer, né? Aqui nessa tela aqui, né? Nesse asteroide aqui, a gente vai fazer o... O bendito do... Do gerador de... Do reator de pesquisa, tá? Mas antes disso... Né? Eu comecei a fazer um esqueminha aqui, mas eu preferi mostrar pra vocês, porque tem muita gente que não entende bem como isso funciona no jogo, né? Isso o quê? Né? A condutividade térmica, né? Apesar de eu já ter um vídeo falando especificamente sobre isso, tal, muita gente ainda não entende como funciona, né? Aqui eu tenho um exemplo prático aqui, né? De uma base que está rolando muito simples de como utilizar isso a seu favor, tá? Principalmente quando o assunto é placa de condução térmica, né? Que as placas de condução térmica... Eu já falei isso diversas vezes, mas para quem não sabe, ela pega a condutividade térmica dos 8 blocos em torno dela, tá? Amassa e joga no lixo e fala, daqui para frente a condutividade térmica é a minha, tá? É isso que ela faz, tá? É exatamente isso, tá? Ela ignora a condutividade térmica de todos os... São 9 blocos, na verdade, né? São os 8 em volta, mais o dela mesmo, né? Então, o que eu fiz aqui? Quando eu construí essa placa de condução térmica aqui, reparem que eu fiz que uma das pontas dela encostasse numa água a 83 graus. Isso fez com que, né, como eu acabei de falar, ela pegasse essa temperatura para ela, tá? E conduzisse, ignorando em volta aqui, né? Essa temperatura para todos os blocos restantes em volta, tá? Então, por isso que ela está dessa cor aqui e essa daqui de cima não está, tá? Por quê? Porque aqui, entre essas duas placas aqui, tem uma atmosfera muito rala, né? Tem uma atmosfera muito ralinha ali, no máximo ali 500 a 1 kg de oxigênio, né? E como o oxigênio tem um calor específico muito baixo, né? A massa aqui é muito pequena, então essa placa aqui... Ela não consegue realmente puxar a quantidade de energia que ela precisa, porque temperatura é energia, né? Temperatura é energia armazenada. Seja ela fria, né? Seja ela quente, não importa. Temperatura é energia. Então, ela não consegue, de fato, fazer essa transferência total aqui que ela precisa. Como é que a gente pode fazer isso acontecer? A gente pode construir um bloco sólido aqui. Tá? Um bloco sólido aqui, o que ele vai fazer aqui? Ele vai transformar esse local aqui que tem uma massa pequena ali com 1,3 kg agora. Ele vai transformar esse local numa massa, né, muito maior. Tipo, por exemplo, esse bloco aqui de metal, de ferro, de 100 kg. Tá, vou até pôr sub-10 aqui, ó, pra vocês verem a coisa acontecer. Ele vai transformar essa área aqui numa área com uma massa muito maior do que ali tá atualmente, tá? Então, o que isso vai fazer? Vai fazer com que essa placa, né, consiga transferir muito mais temperatura e muito mais rápido, tá? Automaticamente, ela vai passar essa temperatura daqui para cá. Essa placa aqui já vai começar a trocar a temperatura muito rápido, olha lá. Olha lá, já derreteu aqui do lado, mas aqui acho que era massa pequena, né? Por isso que derreteu tão rápido. Mas reparem, olha a temperatura que a placa de condução térmica agora tá mudando de temperatura. Olha lá, tá? Por quê? Porque ela tá transformando esse gelo aqui no entorno, que está a menos 21 e a menos 27,
né? Isso tá dando aí praticamente menos... menos 20, né? A média aí de menos 20 aqui. Então são 2 toneladas de gelo, tá? A menos 20 graus, agora baixou bem rápido. São 2 toneladas de gelo brigando com 800 aqui, mais 100 daqui, mais 800 daqui e mais toda essa massa de água aqui embaixo, ó. Então só esses 2 bloquinhos aqui, ó, eles estão brigando diretamente com essa massa de água aqui embaixo. Por quê? Porque a placa, ela ignora a condutividade térmica do material que está em volta dela e fala, meu amigo, não importa, eu vou conduzir. Pode ser o que for. Olha lá, com isso eu estou fazendo com que derreta muito mais rápido essa parte aqui de baixo. E aí agora eu só vou subindo e vou colocando aqui, ó, os bloquinhos aqui, ó, entre esses aqui. Aí eu vou conduzir muito mais rápido essa temperatura. Tá vendo? Eu vou subir direto. E aí eu vou pegar essa massa aqui de baixo, que está a 81 graus agora, né? E vou fazer ela subir lá para cima, ó. Tá vendo? Eu vou fazer ela chegar até lá, tá? Com isso eu consigo conduzir essa temperatura muito fácil, tá? E consigo derreter aqui e consigo igualar essa temperatura aqui. Porque o que está me atrapalhando no momento é exatamente o fato de eu não ter condutividade entre a água que está desse lado, 80 graus, com a água que está desse lado atualmente a 3 graus, tá? Então... fazendo isso aqui que eu tô fazendo agora, eu vou derreter essa grande massa aqui de gelo, tá? Ele vai se fundir, ele vai se misturar aqui com essa outra água que já tá quente, né? E vai começar a escorrer pro lado de lá, onde já tá frio, né? Isso vai fazer com que esse meu reservatório de água aqui fique numa temperatura agradável, eu não preciso mais me preocupar com a água, né? Mas eu preciso agora tirar essa água que tá muito fria aqui, tem água menos 17, ó. Para eu poder ligar de volta ali em cima o meu sistema de água. Vou colocar essa água para cá, ó. Vamos esperar ela trocar essa temperatura. Vamos ver como é que tá aqui a situação. Ó, vamos ver. Ó, aqui já era, ó. Aqui já tá 1 grau já a água aqui, ó. Então a partir do momento que essa água chegar ali em cima ali, ela pingar pro lado de cá, já era. Eu já não preciso mais me preocupar com a água que vai ficar presa nesse cano aqui. Agora eu já posso voltar a entregar aqui areia, né? Porque tá parado porque não tem areia aqui. Alguém vai vir rapidamente entregar areia. Ó, já entregaram areia aqui, mas por que que tá, o cano tá quebrando? Exatamente pelo motivo, né? Que... deixa eu até pôr 9 aqui de volta aqui, a subir. Pelo motivo de que a água aqui dentro estava muito fria, mas agora ela já chegou aqui, já tá 5 graus, ó. Já posso aplicar um Pliers aqui, ó. Prontinho. Tá, essa água vai escoar pra lá e agora começa a subir uma água mais agradável pra passar pelo filtro e não sair aqui quebrando, né? Assim que os duplicantes consertarem aqui esse cano, ó, que foi agora, ele vai tomar mais um dano. Mas já vai parar, ó. Parou. Olha lá, porque a água começou a entrar agora acima de 0 graus, ó. Tá resolvido aqui. Tá, então agora eu vou comecei a produzir uma quantidade boa de água aí. Ok, vamos lá. Vamos pegar mais um pouco de tungstênio aqui. Tem mais aqui? Tem mais aqui, ó. Mais tungstênio aqui. Tem mais? Tem mais um pouquinho aqui. E tem mais um bastantão aqui, ó. Deixa eu descer aqui. Uma escada ou passo por aqui por baixo? Mais fácil passar por aqui por baixo. De qualquer maneira, eu vou ter que escavar isso aqui. Então, escava aqui logo. Pronto. Né? Escavar o gelo aqui. Tá, mano. Água não é meu problema. Tá, né? Água não é o problema. Ó, o que que tá acontecendo aqui, ó. Já tá... ó como a temperatura sobe, ó. Tá vendo? Só que aqui tem um detalhe, né? Aqui é o seguinte. A massa daqui de baixo, ela está brigando com essa massa aqui, né? Com essa massa aqui, na verdade. Mas agora é uma massa, né, que deu uma aumentada boa aqui na massa agora que ela tá brigando, né? Tá caindo a temperatura rápido, reparem ali, mas não tão rápido quanto foi a anterior. Por quê? Porque quanto maior a distância, né, quanto maior a distância, mais temperatura tem que ser trocada, tá? Mas nada impede de que aconteça. Olha lá, tá acontecendo, ó. Porque os blocos daqui, por exemplo, estão a menos 74. Mas olha o bloco que tá encostado aqui na placa de condução térmica. Menos 27. Tá? Esse aqui acho que vai derreter primeiro, esse aqui, ó. Menos 28, tá baixando a temperatura de novo. Por que que a temperatura às vezes dá uma baixada? Porque tá conduzindo temperatura também da salmoura que tá em volta desse bloco. Tá? Também tem esse detalhezinho aí, né? Mas aqui não tem jeito, tá? O gelo vai perder a briga. O gelo vai perder a briga porque aqui é uma massa aqui embaixo aqui bem generosa aqui de água, né? Água quente. E a ideia realmente é que ela... né? Fica uma mistura mais homogênea aqui em termos de temperatura, né? Que ela se misture para os dois lados aqui. E eu não preciso mais me preocupar com água quebrando o cano. Já fez vapor aqui? Ainda não, mas deve estar bem perto. É, mais ou menos, né? 51 graus ainda.
Aí, eles construíram aqui, porque acabou derretendo o bloco aqui, não teve jeito, ele não aguentou a briga, né? Ele perdeu a briga. E aí, o que, que eu posso fazer aqui agora? Agora que a minha massa de água começou a aumentar bastante aqui, o que, que é aqui? Água? É água? Ah, deu ruim aqui, ó. A água não tá conseguindo passar pra lá, eu preciso derreter isso aqui mais, ou eu preciso que essa água aqui saia daqui, né? Ela tá me atrapalhando, essa água aqui, ó. Ela não tá deixando que a salmoura vá pra lá. O que que tá acontecendo aqui? É que a água tá indo por cima. Só deixar rolar aqui. Só deixar rolar que vai acontecer. Não precisa ter pressa, não. Deixa eu ver se tem uma água pra eu jogar aqui quente aqui. Deve ter. Ó, algum desses vulcões. Aqui, ó. Quebrar esse bloco aqui, ó. Jogar essa água quente lá embaixo. Essa água tá a quantos graus? Aí, ó. Beleza. 29 graus. Ó. Joga essa água lá pra baixo. Ela me ajuda a estabilizar lá embaixo a temperatura. Olha lá. Porque já tinha... Tava começando a esfriar já de novo já. Mas já tava... É, não tava perto, assim, de 0 graus, mas já tava começando a esfriar, né? Aí, com isso, eu dou uma estabilizada aqui de novo na temperatura. Então, vamos lá. Vamos iniciar essa brincadeira aqui. O que a gente precisa fazer aqui? A gente precisa que esse cara aqui, né, seja carregado. É... Eu tava pensando aqui... Acho que eu vou limpar essa área primeiro, pra gente poder trabalhar aqui. Mas eu poderia até já ver aonde eu posso colocar o meu reator de pesquisa. Eu quero que ele fique numa posição... Que o material caia e já fique super pressurizado. Se eu fizer ele no espaço, vai dar trabalho, porque aí eu vou ter que ficar colocando placa de fundo, tá? Putz, não. Eu passo. Eu quero deixar ele numa altura, acho que aqui mais ou menos tá bom, ó. Eu quero deixar ele numa altura que eu consiga já super pressurizar naquele esquema que eu falei lá nos episódios lá, quando eu comecei, quando eu descobri o esqueminha lá de super pressurizar o lixo radioativo, né? Pra gerar infinitamente aí radiorraios. Né? Inclusive, deve estar absurdo lá. Eu não passei lá mais pra olhar. Vou colocar ele aqui assim, ó. Pra eu ter, já começar a marcação. Deve estar um absurdo aquilo lá no momento. Deixa eu ver quanto é que tá agora. Ó, aonde eu tô puxando o radiorraio, aonde eu tô puxando, tá dando 357 mil. Aonde eu tô puxando. Mas aonde é o fervo mesmo, seria aqui, ó. Tá com 1.132.000 mil. Aqui, ó. 1.133.000 mil de rads por ciclo. Isso aqui, mano, é um absurdo isso aqui. Se um duplicante... Se ele só pensar em passar aqui do lado aqui, ele já cai duro. Duplicante não tem como, tá? É muita coisa, é um absurdo de radiorraio isso aqui, né? De radiação, na verdade. Radiorraio não. Né? Então vamos voltar lá. Que eu quero desenvolver alguma coisa nesse sentido aqui. Então, se eu quero que pingue direto para baixo, né? Então, eu tenho que utilizar um bloco aqui de malha. Cadê meus... Vou ter que colocar aqui para escavar isso aqui. Ah, putz, eu preciso colocar o mod de construir sem o material, né? Aquele mod, ele é muito essencial, mano. Mas essa série eu tô evitando de pôr muito mod, né? Então, vai pingar para cá para baixo o material, sem problema. Eu posso trabalhar com blocos permeáveis, que eles são todos à prova de pressão, né? Mas se entrar uma bolinha dentro deles, já era, né? Uma bolinha de líquido. Porque pode acontecer, né? De entrar uma bolinha de líquido dentro deles, aí já era. Então deixa eu escavar um pouco mais de wolframita aqui, ó. Tira esse bloco aqui. Na verdade, tiro de cima, porque se começar a derreter aqui... Cancela aqui. Cancela aqui, pra ela poder entrar ali, ó. Pronto. Na verdade, eu coloquei vários lugares pra escavar wolframita, né? Coloquei vários lugares. É bom que enquanto esse episódio vai rolando, eles vão construindo ali toda a parte das turbinas, né? Que ficou no episódio passado pra construir. Bom que na manhã ali eles vão se virando. Então, eu acho que aqui agora eu acho que eu já posso fechar esse aqui, né? Porque essa água que sobrou aqui dentro, provavelmente ela deve ser o suficiente pra manter aqui. Apesar que tem 3 toneladas... Ih, derreteu. Só porque eu... Vamos deixar aqui mais um tempinho e ver quanto de água fica aqui. Tá vendo? Ele não tá deixando eu utilizar o bloco de malha aqui. Mesmo eu tendo esse monte de wolframite escavado. Porque ele tá em contingência, né? O material tá em contingência. Quer ver se eu coloco... Eu não sei se ainda mostra. Né? Antigamente mostrava... wolframite aqui, ó. Opa! Wolframite. Colocar aqui. Vamos ver se ele mostra ainda. Não tá mais mostrando. Eu lembro que eles tinham colocado de volta. Parece que eles tiraram outra vez, né? Quando você passava o mouse aqui em cima aqui, ele mostrava pra você quanto do recurso faltava. Não era um mod, era vanilla isso, tá? Isso não era um mod, não. Ele mostrava quanto do recurso tava pra ser empregado, né? Em construção, né? E quanto, tá, e quanto de fato tava disponível. Mas parece que eles realmente removeram essa feature aí do jogo.
Agora não tem jeito, preciso escavar mais wolframita então. E a treta aqui embaixo tá boa. A treta continua aqui. Vamos ver como é que tá a temperatura da minha água aqui, ok? 4 graus, aceito. Muito bom. O negócio é manter esses caras aqui funcionando. É, vai acabar esfriando de novo essa água dentro do cano aqui. 4 graus já, mas tá puxando. Demora um pouquinho, tá, pra ter essa transferência aqui de temperatura. Mas ela acontece, tá? Então pode acontecer da água acabar congelando dentro do cano. Tem que tomar cuidado. Deixa eu tirar esse wolframito daqui. Ela alcança? Alcança, beleza. Só esperar liberar o wolframito aqui pra eu continuar meu projeto. Aí, beleza. Acho que acabou de liberar. Vamos ver. Bloquinho de malha, ok. Então aqui vai ser a minha queda. Né? A minha queda não. A queda do lixo radioativo. Ele cai bem no meio aqui. Então, eu posso tanto fazer 3 fiadas de bloco para suportar a pressão, tá? Como eu posso utilizar portas, mas como eu tenho muito mais material e aqui no canto provavelmente não vou utilizar nada, e eu já tô aqui do lado aqui do... Eu vou fazer 3 fiadas de bloco, né? Então vamos fazer assim, ó. Escavar essa área aqui. Tira esse cara daqui. Que eu vou trabalhar aqui de baixo para cima. Tá, eu não tô com nada na cabeça ainda de como eu vou fazer isso aqui. Mas provavelmente não vai ser algo muito distante disso aqui, não. Aqui, põe um bloco aqui. Aqui eles conseguem construir. Aqui tem que escavar. Aí aqui vai ter outro bloco de novo. Aqui vai ser bloco. Na verdade, tem que pôr escada aqui, né? Assim. Na verdade, tem que pôr escada em tudo que depois eu vou construir de cima pra baixo. Então, né, vai rolar. Vai acontecer nesse episódio aqui, eu acho. Né, pelo menos o esqueleto vai acontecer nesse episódio. Aí, beleza, continua o nosso projeto. Ih, tem que tirar essa planta daqui, mano. Essa planta aqui pode me zoar, hein? Não duvidem das plantas. Essa vai até aqui por enquanto. Aí aqui vai até aqui por enquanto. Aqui vai até aqui por enquanto. E eu preciso... De qualquer maneira, eu preciso abrir aqui, tá? A área acima do rompedor aqui, ó. Eu preciso abrir de qualquer maneira. Porque eu preciso do espaço livre acima dele. Tá, então já vou começar aqui o projeto de abertura, já, o processo de abertura, na verdade, projeto não. E a gente vai entrar por aqui. Aqui nós temos duas opções, tá? A primeira é jogar água fora pro espaço em forma de vapor, que, né, que a gente geralmente não faz isso, né? E a segunda é colocar a turbina em cima, que provavelmente vai ser o que será feito aqui. Blocos adiabáticos, granito não. E também rocha ígnea, eu tô miguelado, né? Aqui em cima aqui, ó. Tem que tomar cuidado que eu tenho que ver se dá altura aqui, ó. Ah, beleza, vai dar. Então vou colocar com mais um de altura. Vou deixar um de altura ali, porque eu consigo construir escada aqui no chapéu dele, né? Não consigo. É quando ele abre, né? Ele dá a impressão de ser mais alto. Deixa eu pensar. Passo com mais um de altura. É que eu putz, não passar por cima do reator é meio burrice, tá? É meio burrice não deixar esse espaço acima dele. Porque às vezes você precisa colocar alguma coisa ali em cima ali e não vai rolar. Então eu não vou dar esse vacilo, não. Aqui, ó. Aqui os duplicantes conseguem passar. Todo mundo escava bonito. Aí, beleza. E aqui em cima, trabalhar com o quê? Com a turbininha, né? Uma turbina só? Uma turbina vai dar conta? Acho que tem que ser pelo menos duas, né? Ele também não vai trabalhar... Nossa, vai trabalhar muito. Não, também não, mas... Vou pôr duas turbinas só de... Já tá aqui mesmo, né? Tem plástico, tem metal refinado. Tem tudo aí. Dá esse vacilo, não. Aí, pronto. Vamos dar essa sopa pro azar, não. Pô, pra ficar bacana, eu poderia colocar aqui, né? E aí eu conseguiria dividir uma pra cá e uma pra cá, ó. Eu consigo... essa turbina aqui, ela não precisa estar de fato. Então eu posso tirar esses dois blocos aqui, ó. Aí, ó. Consegui fechar aqui. Essa turbina vai ficar com 4 e essa aqui vai ficar com 5. Não tem problema. Né? Só pra deixar o meiozinho bonito, assim, livre, assim, ó. Né? E aí vai ficar esse espaço aqui. Tem que fechar aqui e fechar por enquanto até aqui. Colocar a escada aqui até lá em cima, porque eles vão precisar ir pra lá depois, né? Senão alguém vai acabar ficando preso. Vamos abrir essa área aqui. Abre essa área aqui, essa área aqui. Aqui eu vou ter uma alta condutividade de temperatura. O ideal mesmo era bloco adiabático, né? Pelo menos aqui, ó. Pelo menos, né? Eles vão estar de traje, mas, né? É melhor não arriscar. Posso até fazer parede dupla aqui, ó, pra evitar que machuque os duplicantes. Mas também eu posso ligar ele também só a hora que eu quiser, né? Só a hora que tiver tudo pronto eu ligo esse cara aqui. Vamos lá, vamos escavar essa área aqui, que eu preciso agora começar a delinear o que que eu pretendo fazer e como eu pretendo fazer. Esperar só tirar esses
esses blocos daqui, porque tudo aqui tá me atrapalhando. Não quero nada aqui. Desmonta tudo. É, eu mandei trazer um barrotone pra cá, mas parece que eles deram uma exageradinha, né? Parece que chegou aí 1 milhão de calorias aqui pra eles. Não era bem o que eu precisava, mas ok, vamos aceitar. Deixa aí. Barrotone não estraga mesmo? Então tá de boa. Vou esperar eles construírem toda essa área de dentro aqui, pra eu poder aplicar o toalete, né? Porque senão vai ficar caindo toda hora coisa aqui no chão aqui. E tem gelo aqui dentro, né? Vai, pode me atrapalhar o gelo, porque não pode pingar água aqui embaixo aqui, né? Apesar que também vai virar vapor e vai sumir na história, né? Mas é melhor evitar. Deixa só o que precisa, só o que é necessário aqui. Colocar aqui já um dispensador aqui embaixo aqui. Que aí eu já uso ele pra tirar qualquer tranqueira que eu tiver. Então tá, minha ideia é atirar aqui. Então vamos começar pelo mais importante, né? Que é o cara que eu não testei, mas eu tenho certeza quase que absoluta que ele quebra com pressão, tá? Eu não tive tempo ainda de testar, mas eu tenho certeza quase que absoluta que ele quebra com pressão. E fora isso também, fora a pressão, qual que é o outro detalhe? O outro detalhe é a temperatura, ele é feito de plástico. Vamos ver. Ele é feito de plástico, então ele só vai aguentar até 160 graus. Então esse cara aqui não vai poder subir muito a temperatura desse vapor aqui não, hein? Pode dar muito ruim. É, não posso esquecer também que eu tenho que pôr aqui dentro umas placas de fundo. Eu falei que ia dar trabalho colocar e não teve jeito, né? Não consegui escapar das placas de fundo. Acho que acabei construindo isso aqui no lugar errado, né? Porque eu tenho que... A entrada dele é aqui, ó. Então eu tenho que colocar o rádio raio aqui. Bom, na verdade... Para superpressurizar aqui, eu tenho duas opções, né? Eu posso superpressurizar puxando o material que vai entrar nesse cara aqui. Deixa eu tirar o uso manual dele. Não é para carregar ele, nada aqui. Deixa assim, deixa do jeito que tá. Eu não permiti que eles trouxessem para cá o material, mesmo sabendo que não vai funcionar. Eu já tirei, tá? Para evitar problemas futuros. Eu posso fazer a pressurização aqui no cantinho, né? Se eu fizer uma quedinha... Pro lado de... Na verdade, um pouco mais pra cá... Deixa eu pensar aqui. 3 de altura aqui já não dá problema de pressão. Aqui já não tem problema de pressão. E aí ele escorreria pro lado de cá. E cairia pra cá. Assim. É, eu acho que é isso, hein? Eu acho que é isso. Quer ver? Vamos ver se eu tô certo nas minhas contas aqui. A ponte, ela ficaria aqui. Virada pra cá. Eu precisaria da ponte mesmo? Eu posso só super pressurizar e ignorar, né? Não preciso desse cara aqui. Eu não preciso ficar me preocupando com esse cara aqui não derreter. Não faz sentido eu colocar isso aqui. Não faz sentido nenhum. Aqui, ó. Aqui eu já vou garantir já o que eu preciso. Não tem por que eu pôr ponte, pô. Então, a questão é que eu quero um tiro certeiro ali, ó. Eu quero um tiro certeiro ali. E pra eu ter um tiro certeiro ali, eu preciso dessa visada aqui, ó. Dessa visada aqui. Aí o coletor de radiação, ele ficaria aqui, né? Ele construiria ele depois. Primeiro eu preciso pressurizar isso aqui, né? Eu preciso pôr 2 gases aqui. Tira essas coisas daqui, que senão já começa a me dar problema. Deixa eu pensar. A questão aqui é que eu não quero utilizar a ponte, que eu não quero me preocupar com ela derretendo. Tá? Eu quero só gerar os radiorraios e não quero me preocupar com ela derretendo. E eu acho que eu não preciso me preocupar com... Não. Mas... Eu precisaria fazer 2 quedas aqui. Né? A primeira queda é realmente para evitar que o lixo radioativo escorra pro lado errado. A não ser que eu faça a pressurização pro lado de cá. O que não é uma má ideia. Eu poderia mudar o jogo, né? Inverter. Por que que eu tô levando pro lado de cá? Se eu posso fazer isso aqui, ó. Fecha aqui. Vamos fechar isso aqui rapidão. Essa área aqui. A minha ideia aqui é fazer a pressurização, não é? Então, a linha reta é essa aqui e vai cair aqui o material. Então, isso aqui tudo eu tenho que fechar. Isso aqui tudo eu tenho que fechar. Acho que é isso, hein? Acho que é exatamente isso aqui que eu preciso. Tá, então o que eu vou fazer agora? Eu vou fazer o local onde eu vou armazenar. Eu vou colocar 2 blocos aqui. 2 blocos aqui. E 2 blocos aqui. Isso aqui é para evitar qualquer problema de pressão, né? Pressão, pressão, pressão mesmo, tá? Não é pressão. Pressão estourar na pressão. Só para fazer uma marcação aqui de onde eu preciso soltar os gases, deixa eu até tirar esse bloco daqui, senão ele vai me atrapalhar depois, né? Porque eu vou ter que descer por aqui para trabalhar nisso aqui. Eu acho que não vai dar para trabalhar por esse lado aqui, não. E esses 2 blocos final aqui vai ter que ser adiabático. Então,
esse cara aqui vai ser o cara esvaziador de botijão. Ele vai ter que ficar obrigatoriamente aqui, né? Depois ele vai sair daqui, né? Ele não vai ficar aqui para sempre, certo? E eu vou pressurizar aqui, ó, neste ponto. Talvez pressurizar em dois blocos. Talvez seja mais interessante a pressurização em dois blocos. Fecha aqui. Vou botar isso para fechar isso aqui rapidão. É isso. Aí o último bloco aqui, adiabático, assim. Certo? Aí eu vou ter 3 de altura. Na verdade, tá certo? Tá certo, né? Porque depois esse cara vai sair daqui, vai ficar 2 gás nessa altura, e aqui esse bloco existe, esse bloco aqui que não vai existir mais, ó. Esse bloco aqui que vai sair daqui. Então vamos tirar isso aqui daqui, pode desmontar. Eu preciso de um pouco de lixo radioativo aqui, mas eu acho que eu não tenho. Não tenho. Vou ter que produzir meu primeiro lixo radioativo ali pra deixar só no esqueminha? Tenho nada. Acho que não. É, tem que ser o próprio lixo radioativo, tá? Ele vai criar o próprio airlock. Apesar que mesmo que eu tivesse, ele estaria em forma sólida, né? Eu preciso que esse cara aqui funcione um pouco pra iniciar o processo. É isso. Preciso que ele dê uma funcionada. E eu preciso evitar que troque muita temperatura, que eu não quero essa área aqui gelada. Vamos fazer a escadinha já aqui, ó. E para que a coisa funcione realmente da maneira correta, eu vou precisar de um outro airlockzinho aqui, ó. Mas aí vai ter que ser líquido. Porque não vai poder passar o hidrogênio que vai estar aqui segurando tudo. Então eu vou precisar de um airlockzinho aqui, ó. Com o lixo radioativo. É, aqui eu já tenho um gás, né? Eu já tenho dióxido de carbono aqui. Eu só preciso de mais um gás. Seria o hidrogênio, oxigênio. Qualquer gás aqui vai servir. Qualquer um. Então vamos lá, como eu já disse, eu preciso que aconteça a primeira troca de temperatura. Então eu vou tirar esse cara aqui, que eu preciso fazer o meu airlock aqui, ó. Então eu preciso tirar esse cara daqui. Eu preciso do meu airlock radioativo ali, tá? Eu preciso do que mais? Eu preciso do bloco aqui no chão, para que pingue lá embaixo, certo? Essa é a fase 2 do que eu preciso. Eu preciso trazer a água até aqui. Então aqui eu posso trazer um cano... Por aqui, eles podem compactuar da mesma água, né? Não tem problema. Só que aqui vai ter que ser cano adiabático. Pode ser de granito. É, pode. Pode. Ele vem por aqui. Opa. E ele vai encaixar aqui. Certo? Pra, putz. Permitir que os duplicantes tragam manualmente o urânio. Pra... Quanto eu tenho? Vamos ver quanto eu tenho primeiro de urânio. Enriquecido. Eu tenho 74 quilos. Acho que 74 quilos dá, né? Acho que 74 quilos dá pra arriscar. Mas é bastante, viu? 74. Tem que tomar muito cuidado. E tá tudo no mesmo lugar. Pode ser bem arriscado. Poderia dar uma dividida, né, nesse urânio enriquecido. Poderia colocar um armazenador aqui, ó. E mandar trazer pra cá, sei lá, 20 quilos. Né? Parece mais interessante isso. Botar uma porta aqui. Aqui vou botar um fio. Eu fiz o cabo de tungstênio. Nada a ver. Nada a ver. Aqui é ferro, meu amigo. Passa aqui. Passa por aqui. E liga isso aqui. Aqui na produção. Aqui, ó. Pode ser aqui. Eu preciso tirar esse painel solar aqui, ó. Ele tá atrapalhando a visada do meu rompedor. Tá atrapalhando a visada dele aqui, ó. Ah, tá aí. Eu não posso esquecer que esse cabo aqui, ele tem que chegar aqui, né? Ele tem que chegar até aqui. Porque eu tenho que pôr energia aqui. O coletor de rádio-raio consome muita energia. Toma cuidado. Tá, eu tô ligando tudo isso aqui num sistema onde possui uma bateria? Não. Eu ligo junto com esse aqui? Talvez. Sim. Vamos esperar terminar e eu ligo aqui, ó, junto com esse aqui. Ó, a partir do momento que eu abro, né, dou a visada dele, ele fica com essa posição aqui, ó. Ele abre o compartimento de receber o rádio-raio, ó. Tá, mas se eu não me engano, ele recebe mesmo fechado, tá? Tenho quase certeza que ele recebe mesmo fechado. Tá meio bugado, eu acho. Não testei, mas ele tava recebendo fechado. Agora eu vou mandar trazer pra cá. E agora o urânio fica em diversos? Não lembro onde fica a porcaria do urânio. É material fabricado, né? É, urânio enriquecido. Só que somente 30 quilos. Aí eles não vão obedecer e vão trazer tudo que tem, né? Eles sempre fazem isso. Olha, trouxe 30 quilos. Tô impressionado. Certo, agora eu posso simplesmente soltar esse urânio aqui no chão, né? Agora estão separados. Agora eu tenho um de 30 quilos e um de um pouco mais, né? Um pouco mais nada. Tá com 92 quilos já de urânio enriquecido já aqui, ó.
Eu vou trazer um duplicante para cá e vou fazer ele entregar só esses 30 quilos. Né? Já tá fechadinho aqui, já tá no esquema, eu só preciso começar a trazer água para cá. Quando a água chegar aqui, eu já libero já isso daí. Pra gente ter o primeiro... Ah, é, tem um detalhe, né? Eu preciso puxar esse bloco para cá, porque eu quero fazer um airlock aqui, ó. Tá? Eu quero fazer um airlock neste ponto aqui. Inclusive, eu já posso até fechar aqui também, né? Que aí eu uso o outro lado lá. E aqui é... É... Um, dois... É três blocos de distância. Então tem que pôr até aqui, ó. E aqui já é adiabático. Né? Na diagonal não precisa se preocupar, né? É só em linha reta. Na diagonal não tem... Não tem dano de pressão. Bom, além disso, eu também posso colocar aqui um coletor, né? Um autocoletor. Né? Eu tiro essa escada... Ele não alcança. Preciso tirar essa escada aqui, né? Ó, que saco. Vou tirar aqui essas três escadas aqui, ó. E aí eu coloco um autocoletor aqui, aí ele vai pegar sozinho aqui. Eu não preciso mandar um duplicante entrar lá pra colocar o chumbo, né? Menos problema. Pronto aí, ó. Dessa forma. Aí agora, né? Ele mesmo faz a entrega ali, não preciso me preocupar. E eu preciso fazer um toalete aqui, né? Preciso limpar essa área aqui de dentro aqui. Não posso ficar dando esses vacilos, não. Vamos providenciar já aqui o encanamento que vai retornar pra cá. Assim, né? Que a gente vai manter o ciclo aqui. Acabei de desconstruir a porcaria da escada, né? Parabéns. Aí, pronto. Aí, boa. Era só isso aqui que eu queria mesmo. Pô, vamos dar um start nesse aqui. Primeira coisa, vamos dar um toalete aqui, né? Fazer aquela limpezinha braba aqui. Tira essas tranqueiras daqui. Que eu não coloquei pra puxar pra cá, né? Parabéns, Marcelo. Aí eles vão levar lá pra baixo. Coletar somente tudo, sub 10. Traz pra cá. Cancela aquele outro, não sei pra onde eles estão levando. Aqui não, aqui tá desligado. Tem outro aqui, né? Tem outro aqui, ó. Cancela esse aqui, ó. Pronto. Aí eles levam pra um só. Que é esse aqui, ó. Aí pronto. Só faltam alguns canos aqui em cima agora, mas eu acho que já... faltou aqui, ó. Parede de fundo aqui, que senão vai vazar. Tudo vapor aqui. Filha da mãe. E aí as turbinas já estão ok. Depois eu só preciso me preocupar em resfriar elas, né? Que elas vão dar uma aquecida braba aqui assim que elas começarem a funcionar. Poderia pôr um aquecedor aquático aqui embaixo, aqui, ó. Nada me impede pôr um aquecedor aquático, um resfriador aquático aqui, né? Pra manter essas turbinas frias. Ou então colocar gelo no chão, sei lá, mano. Eu tenho várias opções aqui, mas eu acho que eu não preciso me preocupar com isso no momento. A minha maior preocupação no momento mesmo é ligar ele e fazer com que ele produza lixo radioativo. Eu preciso que o lixo radioativo pingue aqui embaixo, aqui, ó. Eu preciso que ele faça os dois airlocks aqui. Eu preciso de um airlock aqui e eu preciso de um airlock aqui, ó. Preciso dos dois lados do airlock do lixo radioativo. E para isso eu preciso aquecer essa área aqui primeiro. Então vamos começar a fazer isso nesse instante. Liga aqui, ó. Pimba. Tá dando já sobretensão aqui nesse cabo aqui, né? Ah, é por causa desse aqui, ó. Tá produzindo urânio enriquecido. Ó, começou a pingar. Ok, água não tem problema. Eu quero o lixo radioativo, manda. É bom que os duplicantes por enquanto não venham pra cá. Deixa eu proibir o acesso deles pra lá. Ó, pingou o primeiro, boa. Nice. Olha lá, é isso que eu quero. Ó. É até aqui que eu precisava. Daqui pra frente, agora tudo é lucro. Tá? Daqui pra frente tudo é lucro. Agora eu não preciso mais me preocupar com o vapor passando pra cá. Né? Eu vou tirar esse bloco daqui. Quanto tem aqui de material ainda dentro desse cara aqui? Tem ainda 28 quilos, tem que esperar ele usar tudo agora, né? Agora não tem jeito, tem que esperar. Eu fiz uma geladeira aqui pra pegar o material. É que eu não quero deixar os duplicantes ficar entrando aqui, tá? Mas eu vou mandar trazer pra cá em coletar somente pra eu tirar esse daqui. Senão ele vai estragar, vai formar aqui um bloco, vai formar aqui terra poluída e vai fazer oxigênio poluído e vai me zoar isso aqui, ó. Então eu já vou me adiantar aqui, vou estar um passo à frente aqui. Dessa vez, deixa eu liberar pro duplicante ir até lá. E depois eu proíbo eles de passar de volta. Aí, pronto. Jana, muito bom. Não volta mais. Boa, Jana. Você me zoou agora, hein? O que você foi fazer aí embaixo, filha? Vamos ver quanto de radiação ela absorveu nessa brincadeira aqui. Só pra eu ter uma ideia de como tá seguro ainda. 31? É que eu não quero começar a perder essa radiação aqui, ó. É isso que eu não quero. Eu quero evitar perder essa radiação. O que, que eu poderia fazer? Essa radiação não, desculpa. Esse lixo radioativo. Eu já quero quebrar aqui, ó. Então vou desmontar esse bloco aqui. Alguém vai ter que pular nessa granada aí. Desmonta esse bloco. E aí eu já tenho o meu airlock feito dos dois lados. Aí, perfeito, ó. É isso mesmo. Aplica aí o toalete. Certinho. É a Jana de novo, hein. A Jana tá pulando na granada mesmo, hein. Quanto acumulou? 63, 65, 67. Ai. Pode parar, Jana, de ir pra cá. Chega.
Agora eu preciso esperar gastar, né? Isso aqui é 25 quilos ainda, vai produzir bastante. Será que chega a fazer aqui uma bolha inteira aqui? Eu poderia trocar esse bloco de baixo por um bloco de malha, né? Se eu trocasse por um bloco de malha, estaria tudo certo. Não é uma ideia. Mas só para que vocês entendam todo esse rolê que eu fiz aqui, tá? Isso aqui vai ficar assim, ó. Vai ficar com o gerador de rádio-raio aqui apontado para cima, tá? O refletor apontado para lá. Eu não preciso me preocupar com o bloco de. Eu não preciso me preocupar com o bloco de ponte, né? A ponte. Eu não preciso me preocupar com a ponte aqui, né? Por que que eu não preciso me preocupar com a ponte? Exatamente pelo. Opa, parou? Ah, tá. Pensei que tinha parado. Exatamente porque eu criei o meu próprio airlock aqui, ó, com o lixo radioativo. Né? Porque é muito inteligente, né? Fazer a ponte de rádio-raio com plástico, né? Muito inteligente. Mas beleza. Aqui agora é só esperar consumir esse urânio que tá aqui. Mas eu vou colocar aqui embaixo aqui já um bloco de malha. Assim, ó. Tá? Que eu quero garantir pelo menos um bloco de altura. Dois blocos de altura aqui, na verdade. Vou liberar aqui a passagem. Ó, o Gabriel Ketchup só absorvendo radiação. 53, 56, 58, 60. Ok, ninguém mais passa por enquanto. Parou? Volto! Quase. Aí, beleza. Agora é só deixar gastar esse urânio enriquecido. Depois dessa primeira gastada, a gente volta aqui e finaliza o setup. Bom, na verdade, como eu tô percebendo que isso aqui vai demorar um pouquinho ainda, tem 18 quilos e esse episódio já tá começando a passar um pouquinho do tempo dele. A gente vai fazer isso aqui então no próximo episódio, tá? É bom que os lubrificantes vão terminando aqui de construir as turbinas e tal, tá? Finalizar esse episódio por aqui. Deixa eu tirar esse bloquinho daqui. E eu preciso fazer outro aqui de novo, porque aqui, ó. Isso aqui sai fora, né? Porque eu tirei a água que tinha aqui para espalhar essa água que ficou aqui, ó. E aqui agora a mesma coisa, tá vendo? Eu tô tirando, tô dividindo a água que tinha aqui porque tinha muita água. Ia acabar super pressurizando aqui o vulcão. Tá, então já espalhei a água aqui, ó, 100 quilos, 90 quilos, 70 quilos. E aí dá tempo agora de desconstruir o bloco aqui, e aí já fica tudo certo aqui. Tá? Finalizar esse episódio por aqui, a gente se vê no próximo episódio. Valeu! Falou! Watching it end.